Fala galera do YouTube, hoje estou trazendo o gameplay de Dying Light, novamente da DLC The Fallen. E hoje vou mostrar outro easter egg do jogo. Esse um amigo meu falou pra mim, ele ia fazer o vídeo junto comigo, mas hoje não deu pra ele fazer. Então eu vou tentar fazer, que eu não fiz. Ele falou que é do Harry Potter, né? Tipo, eu não conheço do Harry Potter, mas. Eu achei ele bom trazer pro canal, entendeu? Tipo, vai ter uma pintura nova. Ele disse que é igual desse Jeep aqui, a pintura. E é dentro dessa casa aqui. Ele falou que é uma coisa legal que acontece e eu vou testar pra ver aqui como vai ser. Vamos lá então. Aqui entra na casa. Ele falou que era bem nessa porta, mas ele primeiro falou pra mim no segundo andar, que ele falou que a pintura ficava aqui no segundo andar. Vamos ver então. Essas madeiras não quebra. Porta não abre. E aqui. Porta não abre também. Nada de pintura. Ah, aqui ó. Pintura. Pintura fica no segundo andar da casa. Aqui, gente, ó, como vocês podem ver, a maioria da onde fica essas pinturas raras sempre tem um desenho assim no local, igual no vídeo passado que eu mostrei da pintura Puma, que tem um grafite bem lá na represa. E aqui não é diferente, só muda o desenho. Já que estou aqui, vamos ver o nome da pintura e vamos ver como que ela ficaria no meu bug. Opa, errei. Aqui. Ver qual que é. Aqui, ó, gente. Pintura revolucionária. Essa pintura aqui, ó. Tá vendo, gente? Essa pintura aqui que você libera. Follow me, siga. Vai liberar essa pintura aqui. E agora vamos lá fazer o macete aqui desse local aqui, dessa casa abandonada. Tá, deixa eu pegar essa. Ah, vai essa arma aqui mesmo. Vamos ver. Saber, né? Aqui, como vocês podem ver, ó, a vassoura, um chapéu de bruxo, o óculos ali, ó. Tá vendo, gente? Bolsa pra pegar, um livro, joias. Tem esse baú aqui, vamos ver. Fica tudo, né? Álcool, óleo, réu e encher a cara. Aí, isso que ele me falou, ó. Ele falou desta caveira pra mim. Ele falou pra mim ficar rodando ela até ela parar de rodar. Vamos ver. Ainda ela tá rodando. Eita. Ela não para de rodar. Eita, caiu de lado. Eita, gente. O que é isso? Que isso? Sai pra lá, tio! Ui, quero sair daqui. Caraca, hein? Que é isso? O bagulho tá no chão aqui. Vai! Toma, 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 fantasma! Toma, assombração! Idiota! Idiota! Eita, fechou a janela. A gente então é obrigado a subir aqui no segundo andar. Então, meu amigo. Eita. Ai! Outro. Toma! Toma uma voadora de dois pés. Nossa, derrubei. Derrubei, mas não matei. Nossa! Então vai. Segura esse carregado. Toma! Agora você caiu. Agora caiu. Morreu? Morreu, já era. Tem mais? Tem mais? Ah, aqui é a saída? Será que não dá pra abrir aqui? Abriu aqui. Olha, uma mulher morta. Será que não dá pra entrar nesse local? Não, não dá. Caraca, velho. Tem uns negócios sinistros nesse jogo. Legal, curti. Então, deixa eu sair fora. Só apareceu duas assombrações. Achei que ia aparecer mais.
já que eu tinha visto. Vamos lá. Vou colocar o carrinho, mas eu vou colocar minha pintura de Julie, que eu gosto dessa pintura. E eu vou procurar o local onde eu peguei ela, que eu não lembro. Eu lembro que era numa casa também. Uma casa pequenininha, com os desenhos assim. Eu vou procurar e quando eu achar, eu trago aqui pra vocês de novo. Olha, agora que eu vi, essa fada é a mesma daqui. Fada não, bruxa, alguma coisa do tipo. Mas é isso daí, galera. Esse foi mais um vídeo aqui que eu trouxe pro canal. Comentado, né? Já faz um tempo que eu não fazia algum vídeo aqui comentado, né? Tava mais trazendo só live de jogo. E agora acho que vou trazer mais vídeos comentados. Espero que vocês tenham gostado do gameplay. Espero que vocês tenham gostado desse macete nesse jogo, né? Que é uma coisa muito legal. Esse é um dos jogos que eu mais gosto, por causa dessas coisas, né, que tem, tipo, pra você achar no mapa, é muito legal. E se vocês gostaram, galera, deixa um like maroto aí pra nós. Ou um dislike, não sei, depende. O que for vir é de bom agrado, galera. O importante é que vocês gostem e que me ajude, claro, lógico. Então, obrigado, galera. Até o próximo vídeo. Falou!